galera, marshmallow torradinho no canal do Theo. Fogueirinha na Praia do Rincão, na frente do apartamento. O Theo e o Pedro Henrique. Galera! Aí dá um oi. O Theo com a mão machucada, que caiu hoje de bicicleta, acidente na ciclovia Balneário Rincão. Aí o Henrique Rusa da FEBAV. Essa fogueira, iluminaram a rua. Esse é o canal do Theo aí. Bora seguir, bora curtir, galera. Aí, o Theo não tá no vídeo porque tá machucado, mão machucada. Bora se inscrever no canal do Theo aí. Um giro na praia. Uhul!